Oi! Oi, tudo? Isso. Tô indo. Mas é com aba ou sem aba o negócio aí? Ô, mas o negócio é grande. Puta, tá gravando. Pera aí, depois eu te ligo. Ô, bom dia, pessoal. Mais um vídeo aí do Família da Hora. Me desculpa aí, rapaziada, que o negócio tá louco aqui. Esse telefone tocou bem agora na hora de fazer a gravação, malandro. Estamos aí, eu e a Toca de Gato da Hornet, né, malandro? Para dar um recado a todos vocês. Deixa eu só entrar aqui no posto de gasola para dar uma abastecida. E aí, deixa eu ver o que tá rolando. Pera aí, tem um cara aqui na minha frente. Então é isso aí, rapaziada. Mas graças a Deus estamos em mais um evento. Deixa eu só falar com o frentista aqui. Pera aí, abastecendo a parada, né, galera? Opa, gente boa, beleza? Beleza, tudo bom? Bom dia. Beleza, bom dia. É, você põe R$ 50 de álcool pra mim, por favor. Deixa eu separar aqui a grana. O negócio parece mais pior que 4 em 1 essa parada aqui, viu, rapaz? Negócio bebe que bebe. Então é isso aí, rapaziada. Então, graças a Deus estaremos em mais um evento aí. Deixa eu ligar a luz aí, que eu acho que tá escuro. É evento em Sorocaba no dia 26/7, ou seja, neste domingueira, né, mano? Então, esse evento ele será uma homenagem ao dia mundial do motociclista, né, mano? Que é o nosso dia, rapaz. Ou seja, quem assiste, quem anda, quem gosta, quem curte, quem tem, quem não tem e gosta. Então esse é o dia, esse é o nosso dia, que é o dia do motociclista, entendeu, rapaziada? Motociclista é quem tem moto, não me interessa. Motociclista é quem gosta de moto, que eu acho. É o seguinte, rapaziada, e lá o evento vai ser show de bola. Quer ver, ó? Deixa eu pegar só minha colinha aqui que eu não lembro de cabeça. Vai ter, ó, arrancada de motoca, né, moleque? Vai ter bandas, vai ter show de wheeling, provavelmente vai ter Burnout, Zerinho, RL, Grau, além de várias outras bandas que vai tocar lá. Vai tocar Fabinho LX. Brincadeira, não, eu não vou cantar, senão vai todo mundo correr. Onde vai ser? Início do evento, 10 horas da manhã. Preço para entrada, R$10. Local do evento: Arena Show Car, Sorocaba, São Paulo, Rua Laura Maiello Cook, altura do número 2300, Sorocaba, CEP 18052464, galera. É isso aí. Pera, deixa eu só pagar o cara, né? Que eu não posso dar o bonde no posto, né, velho? Abastece aí que eu tô caindo fora, não pode, né, velho? Vamos pagar aí. E os frentistas aqui é tudo gente boa, velho. Aí, meu querido. Falei, meus falou, homens. Obrigado, obrigado, bom hein? Serviço, hein? Fica com Deus. Obrigado. Então é isso aí, rapaziada. Evento em Sorocaba, nós estaremos lá. Convite a toda a família da Hornet. Quem quiser comparecer será muito bem-vindo. Eu, Ivete da Hornet e Hornet estaremos lá no evento. Aproveitaremos para visitar Ederly da Hornet, que é minha irmã, que mora lá em Sorocaba, né, malandro? Então a gente vai aproveitar fazer uma visita para minha sobrinha, meu cunhado, que são pessoas maravilhosas. Minha outra irmã também vai estar lá e vai ter aquela festa. E é isso aí, rapaziada, beleza? Provavelmente minha sobrinha vai estar lá, o primeiro abestalhado começar de graça e vai tomar um tapa no pé do ouvido. Então, tô brincando, brincadeira. Mas ali, malandro, quem se meter, ó, faca na caveira, malandro, entendeu? Já vai estar lá, não vou nem falar quem é, para não ter problema. E é isso aí, rapaziada, beleza? Então é isso aí, graças a Deus estaremos em mais um evento. Convido a toda a família da Hornet aí a participar, o evento vai ser bem legal. Vai ter alguns, acho que vai ter sorteio de algumas paradas. O nome do evento, quem quiser procurar na internet, é Expo Motorcycle 2015 na Arena Show Car em Sorocaba, São Paulo, São Paulo. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Conto com vocês. Quem não for, aquela cobertura completa feita por Fabinho da Hornet, vocês já sabem como é que é, né, rapaziada? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!